Vou mostrar pra vocês o que eu vou levar na minha bolsa, tá? Segura aqui. Cala a boca. Abaixa aí. Na frente eu vou ter minha chave. Identidade e cartão pelo dinheiro. Só que só fez o raio. Ah, acabou de ajudar. Aí. Os cílios aqui, ó. Escovinha. Xuxa pra fazer um cabelo que fica horrível. E um brilhozinho pra piar. Ela tem uma coisa aqui. Não dá pra fazer, mano. E daí? Depois você volta. Aí, aqui você vai botar. Aí atrás. Trouxe um potezinho pra pintar. Ih, tá até agulha aqui. Agora eu tenho que. Eu sei que pode dizer que só tem que pintar lá. Tem um pó de laranja aqui caso não dê. Aí comprei esse óleo também pra pintar. Um pincelzinho pra pintar. Um espelhozinho pra ver como está feia. Um celular extra para aquela mensagem que foi roubada. Ali na minha celular. Bota mais assim, ó. Vem pra cá. Aí. Aí. Ai, pra ver se você tem o celular com o confio que eu comprei na Shopee, tá? Tem vídeo já no canal, se vocês querem ver lá, vão lá ver. Comprei na Shopee, comprei uma coisa. Bom mesmo, amor. Bom mesmo. Aí, um biscoitinho que entrou. Outro biscoitinho pra ver lá. Entendeu? É pra fechar o cabelo. Escova de cabelo, tá bem velhinho, mas vou lá. Já é pra fazer o cabelo. Mais fechar assim, não. Cala a boca. Aí tem o creme penteado. Tem, tá? A escolha do Baby Ré, isso aqui que é de Gabriel. Eu acho que é Gabriel, que é engraçadinho. Bem bonito. Por que tá com o cheiro bastante? Bora, gente, grava ele aí. Aí tem o gel, né? O gel do Baby Ré. E por fim, eu vou deixar aqui pra ficar deitada assim no chão. É uma saia. Eu também botei. E eu também botei. Que eu deixei também no vídeo no canal, pra vocês querem ver lá, quanto foi e mais, tá lá no canal, do eu comprei na Shopee 2, tá? Pra vocês não se gostarem. Basicamente é isso. Aí, quando fazer mais alguma coisinha, quando for fazer mais alguma coisa, eu volto, mas eu vou fazer novamente é isso, tá? Caso eu esqueça de gravar, perdoa, gente, porque a gente tem que aproveitar lá, né? E o tempo não tá muito bom, mas já consegue ver, vai ficar melhor batido. Aproveitar. Amar. Aí, é isso, quando eu estiver indo, eu boto pra vocês, que vai dar um pulo, cheio. Ah, também, não esqueça, vou mostrar a coroa pra mim, de rir, gostei. Só colocar uma merda, puto, aceita. Caramba, foi isso. Muito puto, aquela merda, uma merda. Pega as colheres logo. É, legal. Lé, pega então, pra não esquecer, o que eu acho que é meu, é meu. Não. Pegue dois. Então, aqui eu seguro aí agora. Dois garfos e eu não vou esquecer. Deu problema. Boa, velho. Adianta aí logo. Tem que adiantar logo aí, minha mão tá doendo. Minha mão tá doendo. Nem coma. Olha que delícia, ó. Ó, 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 olha isso. Ó. Mostra pra sua mãe. Ei, vai acabar, vai comer tudo hoje, não é? Mas pra sua mãe esse vídeo aqui, ó. Manu gostoso aqui, viu? Eita, pensa. Ó, ó, vai, vai, vai. Delícia. Vou comer um pouquinho aqui pra ver se tá bom mesmo, né? Já comeu uma com só um. Tá boa? É. Chegamos agora na praia. Tá como eu tô de boa, vai praiazinha, vai. Chegamos na praia de maconheiro, hein, gente, tá? Mas tudo bem. Mãe de Luísa. Até que eu estava bem vazia praia. Aí eu tive que ir com meu biquíni pra fora, meus amores. E é isso.
tá assinado nossa conta. Mas você manda lá em cima. Aqui em cima quem manda sou eu. Eu não fiz esse ofereço. Aqui não pode também? Não. Ela não é pro canal. Bom, me mostra também, que a minha será de tudo, não sei. Chega! Pai meu. Tá aqui que eu vou tirar o negócio ali. Você é qual, menino? Oi? Não, não, não. Ele tá assim mesmo, né? Ele é sem moreno. Vai querer não? Botava logo um Gabi de Gabriel, hein? Ah, tá aí, nem demora pra isso. Obrigada. Tá. Você vai fazer um Mickey mesmo, é Lusa? Porra, Jô, tô agarrando essa porra dessa bola suja aí. Porra, vai. Olha a coisinha aí, véi. Malo, para, mano. Carofinha, hein? Bom demais. Luizão, Luizão. Grande tatuagem. Tatuagem de Jesus nesse quadrinho. Ela fez ela mesma aqui, ó. Coisinha ela. Como é que você se sente fazendo você mesmo? Quanto mais ódio de vocês, né? O Mickey com olho de dinheiro, só tá todo tudo. E a minha? E a minha aqui? Grava a minha aqui, ó. A minha para o ano. Para o ano. Tá quando você abriu uma cara, uma barajinha no seu lado, meu nome. É o quê, mãe? Sassá! Vai afumar, hein? Já chupamos um picolé, hein? Agora descansar e organizar a bagunça pela mochila. Tá cheio de coisa na mochila. Tem um noçãozinho aqui, então não vou botar pra falar muita coisa não, mas aí. Perfeita como sempre, meus amores. Mostra meus pedaquinhos coloridos. Ficou bem apertadinho. O cabelo já tá todo feio. Mas vamos dar um olhinho agora pra vocês verem meu pelo bem pintadinho que eu fiz. Mas dá pra ficar ardendo aqui, mas isso aqui é isso. Vai, Bobby. Bobby, gente. Não sai. Grita ela também.
Tirando foto agora, postar no meu Instagram com ela, está meus amores. Uma fotinha bem bonita. Ih, tá se mostrando, hein? E aí, qualquer coisa, porque vai pra casa já, né? Se comeu. Canta galo. Aí, acho que meu queijo, tomar picolé, umas coisinhas e tal. Falou. Namorei com amor. E só isso. Aí, daqui a pouco a gente vai arrumar as coisas, daqui a pouco eu vou embora. E na hora eu mostro pra vocês, tá? Sim, vamos embora às 6 horas da noite.